mata-mata em equipe extremo. Fogo nele! Atirem em movimento! Mira F, preparada! Mira F, posicionada! Estamos vencendo a luta! Merda. Merda. Argentino. Ô, Carlos. Merda, merda. O pacote de ajuda está a caminho. Protejam a zona de entrega. Filho de puta. Contra-inteligência pronta! Contra-inteligência levantou voo! Avião de reconhecimento alçou voo. Temos visão aérea.
reconhecimento concluído. Cuidado. Voltando ao campo de pouso. Reconhecimento concluído.